Hoje eu estou trazendo uma dica bem bacana de decoração e bem simples, qualquer pessoa consegue fazer. Vou mostrar como usar canetas marcadoras para vidro. Essa daqui é a Window Pen da Acrylex, da linha Art Team. E a gente vai começar fazendo uma luminária customizável. Eu vou precisar de copos, velas dessas mais baixinhas para boiar na água e as Window Pen da Acrylex, as canetas marcadoras de vidro. É bem simples, eu só vou pegar o copo e vou desenhar com as canetas. Aqui eu vou fazer um desenho meio étnico, mas bem colorido, aproveitando todas as cores. É bem fácil mesmo, e se não gostar, é só passar um pano úmido e apagar. Agora nesse daqui eu vou fazer círculos, vai ficar uma coisa meio psicodélica, também usando todas as cores. Depois disso está pronto, é só encher o copo com água e colocar a vela boiando. Com essa caneta marcadora de vidro, você também consegue deixar recadinhos no espelho, no retrovisor do carro. Você também pode anotar lembretes bem importantes para lembrar de coisas que você tem que fazer depois. Também dá para organizar o seu closet, materiais, tudo onde tiver um vidrinho você possa marcar alguma coisa que vai auxiliar, é bem útil. E sabe quando vai aquele monte de gente na sua casa, daí cada um pega um copo, de repente mistura tudo na mesa e ninguém sabe de quem é qual? Então, é outra dica bem bacana. Você usa a caneta para marcar o copo ou a xícara. E como ela sai depois com pano úmido, limpando, você não estraga a sua louça, ela fica intacta. E não corre o risco de ninguém ficar trocando de copo durante a festa. Acho que essa dica é bem útil e bem bacana. Aposto que você já está pensando numa coisa bem diferente para fazer com essa caneta. Espero que vocês tenham gostado e aproveitem a dica. Um beijão e até a próxima!